fogueira tá queimando em homenagem a São João. O forró já começou. Vamos, gente, arrasta o pé desse salão. Olá, pessoal. Saudações culturais. Eu sou Suelane Alencar e este é o canal Fulô do Piqui. O assunto de hoje é a origem da fogueira. Minhas comadres e meus compadres, o primeiro contato do homem com o fogo, que simboliza a vida, a purificação, mas também a destruição, se deu pela própria natureza através dos raios nas superfícies da jazida de petróleo e dos vulcões. Daí o homem foi aprendendo a fazer e utilizar de maneira produtiva essa fonte de luz e calor. E começou a fazer fogo, modo de iluminar as cavernas, cozinhar os alimentos, se proteger do frio e afugentar os predadores. Nós falamos do fogo, agora vamos falar da fogueira. Os povos antigos já usavam a fogueira para homenagear e cultuar os deuses pagãos. Os desinfelizes jogavam crianças dentro do fogo como uma das práticas do ritual. Foi daí que veio a tradição dos adultos pular a fogueira dos santos juninos. A cultura da fogueira foi levada para a igreja desde da sua fundação em Roma. Lá foi excluído o perverso ritual e coube aos santos juninos a herança do culto. Sua origem passou a ser cristianizada a partir de um acordo entre as primas Isabel, mãe de São João, e Maria, mãe de Jesus. Na Europa, já era comum acender fogueira no solstício de verão e celebrar rituais agrícolas, pedindo boa colheita e agradecendo as primícias do campo ao redor dela. Também se fazia sacrifício, modo a afastar o demônio da esterilidade, a peste dos cereais e a estiagem. Na França, era chamada de Feu de Saint-Jean, fogo de São João. Os antigos celtas comemoravam em 1º de maio da mesma forma o início do verão. Nessa ocasião, eram acesas grandes fogueiras no meio das quais os druidas, seus sacerdotes, faziam passar o gado pela brasa para livrá-lo de doença. Ainda hoje existe esse costume de se pisar nas brasas da fogueira. No Brasil, os índios já usavam ritual bem parecido com os dos europeus quando os portugueses aqui chegaram. Hoje, a fogueira é um dos maiores símbolos da festança junina do país, sobretudo do Nordeste brasileiro. Mas minhas comadres e meus compadres, vós sabiam que para cada santo existe um tipo geométrico de fogueira? A quadrada é do santo mais popular do Brasil, o Santo Casamenteiro, o português Fernando Taveira de Bulhões, o Santo Antônio. A de base redonda é do santo que batizou e inventor do batismo. É o fraco, caba. Ele batizou o inventor do batismo, Jesus. São João é o único santo que é comemorado no dia do seu nascimento, assim como o homem de Nazaré, e não no dia da morte, como os outros santos. E, finalmente, a triangular pertence ao chaveiro do céu, que morreu crucificado de cabeça para baixo por dizer que não era digno de morrer igual a Jesus. Segundo alguns estudiosos da cultura popular, o ciclo junino se inicia no dia de São José, pai de Jesus, em 19 de março, e se estende até o dia de Senhora Santana, mãe de Maria e vó de Jesus, em 26 de julho. Sim, pessoal, agora eu vou ler para vocês uma poesia que eu fiz sobre a origem da fogueira de São João, segundo o povo cristão, e também uma dancinha do Grupo Junino Paraíso dos Caipiras. Zacarias, um sacerdote, em Jerusalém um dia, no templo ao Senhor incenso oferecia, e orando no altar parou pro modo escutar o que o arcanjo dizia. Era 25 de março quando o arcanjo Gabriel anunciou a gravidez da sua esposa Isabel, que em junho, com precisão, nasceria o bebê João por ordem do Pai do Céu. Zacarias disse: seu anjo, nós somos idosos e é estéril minha mulher. Do sonho de ter um filho, nós já perdimos a fé. É uma ideia controversa. Para mim essa conversa não tem cabeça nem pé.
A Bispo deu uma risada, fazendo uma zombaria, sem acreditar no anjo que a notícia trazia, dizendo-se absurdo, então ficou mudo e surdo a partir daquele dia. O arcanjo injuriado foi informar Maria que Isabel estava grávida e o bebê João seria. Antes de dizer amém, ele anunciou também a gravidez de Maria. Maria, sabendo disso, agradeceu ao céu, feliz subiu ao monte para cumprir o seu papel. Com a prima se encontrou, alegre João pulou na barriga de Isabel. Maria, a sua prima, ajudada de interesse, fizeram um belo acordo assim que João nascesse, para que ela fosse ao morro e lhe prestasse socorro, uma fogueira acendesse. Quando Isabel deu a luz, logo acendeu a fogueira. Observando a fumaça, Maria partiu ligeira e foi o trato cumprido, cuidar da mãe do filho como se fosse enfermeira. Deram o nome de Zacarias, modo de seguir a tradição, mas o Zacarias pai escreveu logo no chão, seguindo ordem do divino, modo de chamar o menino pelo nome de João. Zacarias então voltou a ouvir e a falar. A alegria foi imensa no abençoado lar. Benedictus foi o canto e a luz do Espírito Santo a todos veio iluminar. Daquele dia até hoje é seguida a tradição. Junho, noite 23, tem fogueira de São João. Eis a história verdadeira da origem da fogueira, segundo o povo cristão. Quem gostou, deixa o like, se inscreva no canal e ative o sininho da notificação. Se minhas comadres e meus compadres estão bem, compartilhe, viu? Fui!